se guardas essa merda? Se quiseres, ainda se arranja um restinho. Tem graça nenhuma. Olha aqui, ainda ficas, mas é sem gelado. Fico não. Vais ver como elas te mordem. É só mais este e depois entramos logo no ar. Alfaias agrícolas já pedindo da sua exploração. Hoje viu a correr. Eu também corro, de vez em quando. Alfaias e reboques agrícolas. Uma vez a luz e a luz para sempre. Contacte o seu agente oficial Barão e Cordeiro Limitada. Ora, cá estamos de novo em direto com o convidado de hoje, Padre António. E que apesar de estar entre nós há menos de um mês, parece disposto a resolver problemas antigos, como o das obras na Capela da Senhora do Monte. Obras que, segundo nos disse, estarão acabadas em breve. Isso quer dizer exatamente o quê, seu Padre? Sinceramente não sei, e não é isso que me preocupa. Uma capela, uma igreja, são paredes que não servem de nada se no seu seio não estiver ninguém. Se for um sítio onde se vai por hábito ou obrigação, esquecendo o essencial. Esquecendo que eu fui maravilhoso. Não se pode ouvir outra coisa. Esta conversa de chacha já enjoa. Estás mal mudado. Um gajo assim nem se consegue concentrar. Desculpas. Sacode a nossa resignação. Que nos transformem em pessoas melhores e que nos unam uns aos outros. Porque o amor é o contrário do egoísmo. E a nossa felicidade será tanto maior quanto mais nos empenharmos na felicidade dos outros. Especialmente daqueles sim, que mais sim. sofrem. Mas tenha mania que é mais... bom, vá lá dar lições para a terra dele. Se não gramaste foi que o homem tivesse topado pelo muro da igreja, em vez de cimento era só areia. Agora estás com medo que ele te vá à carteira. Ele que se atreva. E nem pense que te desforras com a empreitada do Centro Cultural. Porque a gente vai estar de olho em ti. Se forem todos como tu, que não vês um boi à frente do nariz, saiu uma sorte grande. Porque aqui na terra, então, dia a dia... Vai ser um geladinho para a menina mais bonita cá da terra? Hã? Ah? Ah? Era um calipo. É um calipo. É esse o nosso desafio. Ela é muito bonita, mas é muito barota também. Podemos responder a esse desafio ou fugir. A consciência de cada um de nós ditará a escolha. Mas terá também que responder por ela. O que é que lhe dita a sua consciência? Parabéns a você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Hoje é dia de festa, cantam as nossas almas ao Senhor Padre António. Uma salva de palmas. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado, Ibeiro. Vocês cantaram muito bem. Ah, não diga isso, padre. Tem muito ainda que aprender. De tempo ao tempo. Tem que lhes dar nestas cabecinhas lá nos ensaios, que é para ver se aprendem a cantar. O padre não lhe é troco, senão diz aquilo que nunca mais se cala. Olha quem fala. Que eu tenho pena das ovelhas que não têm tremendo, senão ouviu. Sai, mas é na frente, que é para dar aqui um abraço ao seu padre. A Ritinha pediu-me para te entregar este presente. Ela queria muito vir, mas a mãe quis ficar com ela. Está bem. A mãe dela já saiu da prisão. Já saiu da prisão, sim. Bom, já que é hora dos presentes, e para celebrar este dia feliz em que faz um ano que o padre chegou à nossa terra, aqui o pessoal encarregou-me de lhe dar esta lembrança, para a qual cada um contribuiu com o que pôde,
Mas o que conta é que aquilo que cada um deu, deu do fundo do coração. Não, mas não deviam ter. Eu agradeço muito, mas não posso aceitar. Vá lá, seu padre, senão a gente fica ofendido. Não conta a ninguém. Olha que se não aceita, a gente vai ter que deitar fora. Isso era um grande pecado. Abra lá a caixa e diga lá se não era pecado deitar fora o que está aí. Abra. Tu, Andor, antes de constipes. Pode. Lá vai você. Pobre. Não era contigo que a Ritinha costumava vir? Era. Mas ela agora já namora lá ao lado. Está com a mãe lá no bairro das Pereiras. Está bem. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, seu padre. Eu vim lhe aqui pedir um favor. Que eu queria que o senhor ensinasse uma menina a nadar. Porque já morreu um aqui na barragem. Eu não quero que lhe aconteça o mesmo. Como é que te chamas? André. Sou o padre António. Prazer em conhecê-lo, amigo André. Ficas cá, vais embora outra vez? Não. Não vou embora outra vez. E eu que nunca fiz mal a ninguém. Às vezes até me arrependo de ter arranjado emprego lá na fábrica. Isto quando andou comigo a desejar que ela se meta outra vez na porcaria da droga. Ou que vá presa. Ou mesmo até que morra. Que Deus me perdoe. Prometi ao meu irmão que podia morrer descansado, que eu tomava conta dela. E agora nem amizade lhe tenho. Não está certo das nossas partes. Já vai! Prometido é devido. Disse-te fazer uma visita logo que saísse. Cá estou eu. Pode-se entrar? Está descansada que é só o fim de semana. Força. Fala, mas é baixo que a miúda está a dormir. Tiveste saudades minhas? Mas uma coisa é o que a gente pensa e outra é o que a gente sente. Quando ela e o homem dela, não o que emprenhou, que esse foi Helena que não quis saber dele. O coitado até emigrou para a França e tudo. Não. O outro. O outro malandro que a levou para maus caminhos. Quando foram os dois presos, ali tinha ainda quase um bebê. Afeiçoámos ela como se fosse nossa filha. E agora mal a vemos. Nem nos deixa ficar com a menina durante o dia, leva-a com ela para a creche lá da fábrica. Também não se tratam as pessoas assim. O que é que eu hei de fazer, seu padre? Ter esperança. Senhor homem bom. Deus não dorme.
Sabe tão bem. Foda-se. Para com essa merda. Cheio de movimento isto, é? Saturday Night Fever nas berças. Olha que não precisamos de conselhos para a vista. Era. Ah, desculpe. Pensei que era outra pessoa. Não, a culpa é minha. Não devia ter vindo sem avisar. Já vi que tem visitas. Ah, é uma amiga minha. Também veio sem avisar. Talvez. Talvez seja melhor deixar para outra altura. Desculpe pela pergunta, mas deixar para outra altura o quê? A conversa que queria ter consigo. E era comprida? Não, acho que não. Vamos a despachar isso. Temos é que ficar cá fora e falar baixo, que a minha filha está a dormir. É que ficámos até tarde ontem, na brincadeira. Exatamente sobre a sua filha, que eu lhe queria dar uma palavrinha. E pronto, era isto que eu lhe queria dizer. Tudo ao contrário. Eu com vergonha de lhes pedir para ficarem com ela. E eles? Com vergonha de dizerem que era isso mesmo que queria. Tomara eu que eles ficassem com ela, em vez de a pôr na creche. Ela detesta ir para a creche. Já para não falar que não sai nada barato. Sabe Deus a falta que o dinheiro me faz. Até tinha graça se não fosse tão triste. Bom. Ainda bem que não passa tudo mal entendido. E, sendo assim... Magoou-se? Precisa que eu lhe traga alguma coisa? Não, não, isto não é nada. Eu não estou a rir de si, não estou a rir de si. Estou a rir da nossa figura aqui, no meio desta desgraça. Falar baixinho. Olha só, ganho juízo. Acordou e queria a mãe. E agora a mãe está aqui para cuidar da sua fofinha sempre, não é? Quem é ela? É a Ana. É uma colega da mãe. Lá da fábrica? Não. Gostei muito do teu desenho. Era um barquinho. Pois era muito lindo, com velas e tudo. Fiz também um desenho de mim e dos outros meninos na piscina. Só que o leite entornou-se e estragou. Deixa estar, não faz mal. Tu depois fazes outro. E para a próxima levas-me, está bem? Minha mãe não deixa ir para a piscina. É que... É o único dia livre que eu tenho para estar com ela. Nos outros dias nunca temos tempo para estar juntas. Sabe como é que é? Mas porquê que não vai lá com ela? Está-se lá muito bem. A mãe nunca quer ir à piscina porque não sabe como é que se nada. A Câmara anunciou também uma sessão da Assembleia Municipal a realizar no dia 11 de junho para discutir a localização do futuro centro cultural. Será uma sessão aberta, certamente polémica, já que a construção do centro no Largo do Florinho acarreta ao fim da feira que é a principal fonte de sustento de algumas famílias ciganas com longas raízes em Vila d'Aires. Uma questão que se torna ainda mais complicada numa altura em que surgem de novo acusações que ligam a comunidade cigana ao tráfico de drogas. Acusações que, fundadas ou infundadas, indicam um mal-estar crescente que certamente condicionará uma discussão onde, pelo contrário, deveria imperar o bom senso, como é tradicional nesta terra,
exuberante e pacato. Isto é muito menos difícil do que parece. No fundo, vais fazer exatamente a mesma coisa que fizemos a semana passada, não é? Só que na semana passada estava com bolhas. Veja lá se não fala em fundo, que eu nunca pensava nisso. Não sejas mariquinho. Respeitinho, se faz favor. Muito giro, sim, senhor, mas vai até lá ao fundo, está bem? Está a vir para fora. O que vergonha é este? Só mais um bocadinho. Na parte de eu ir ao fundo. Isto pode estar descansada, porque não vai acontecer. Essa conversa não pega comigo. Já passei por tanta coisa que não era para acontecer e aconteceu. Esse caso? Sim. O que é que acontecia nessa altura? Nessa altura pode ter a certeza que eu ia lá ao fundo buscá-la. Jura? Agora abre a vez do braço. Então, boa tarde. Peço desculpa, tem toda a razão. Eu tinha combinado estar consigo às 6 e... Às 6? Onde é que elas já vão? Como eu ia dizer, peço desculpa de ter deixado à espera, mas não dei pelo tempo passar. Pois, tinha mais que onde se entreter. Talvez seja melhor sentarmos e falarmos do que aqui o trouxe, como duas pessoas civilizadas. Já cá estou. Vamos embora. Vai vestir. Então faça o favor dele. Sabe perfeitamente o que é que eu quero e de conversa já estou farto até dizer chega. Quero o cheque que ficaram de me entregar na segunda-feira e ainda hoje estou à espera dele. Eu vou mais uma vez repetir o que já tive a ocasião de lhe dizer. E vou fazê-lo com toda a clareza e frontalidade. O último pagamento só é devido quando as obras estiverem terminadas. Terminadas já estão elas há não sei quanto tempo. Terminadas nos termos definidos e orçamentados no contrato. Portanto, quando o Sr. Albano cumprir com o seu dever, eu terei todo o prazer em cumprir o meu e pagar-lhe. Dever? Dever? É preciso ter lata. Quem é você para falar nisso? Faria melhor em cumprir o seu em vez de andar para aí metido com essa sirigaita. Veja lá como é que fala, que isto não são maneiras. Porquê? O que é que faz? O que é que faz? Vá! Diga lá! Ouçam gente de merda! O seu padre não te pode fazer nada, mas posso eu. Vê lá como é que falas. Mete na tua vida, vai lá para a barraca vender droga. Não faça isso, faça de conta que nada disto aconteceu. Puta. Por favor, que te peço, pelo amor de Deus. Só para lhe dizer que, para além disso, ainda está a fazer figura de parvo. Porque só você é que não tem olhinhos para ver o que a sua pombinha branca anda a fazer quando cá está a outra vaca. Anda cá para dentro. Eu sempre quero ver a tua coragem. Sim, sim. Como são as duas umas grandes vacas, dá-lhes para a fessura. Para a fessura, seu padre.
compreendo bem as suas razões e os seus receios, Padre António. Mas creio que estaria a prestar um mau serviço à Igreja e aos nossos irmãos da sua paróquia, se aceitasse o seu pedido. Creio até que lhe estaria a prestar um mau serviço a si. Porque custa muito a crer que lá no fundo seja essa a sua vontade sincera. Sobretudo agora. Que a comunidade corre o risco de ficar dividida com estes problemas à volta dos ciganos. E precisa especialmente de si, de uma voz como a sua, sensata, respeitada. Esta é uma responsabilidade que o padre não pode enjeitar. Infelizmente, não parece que possa fazer grande coisa. Mas, pelo menos, não contribua para piorar as coisas ainda mais. Olhe que já houve pessoas que me telefonaram muito inquietas por o padre ser embora. Posso dizer-lhes para ficarem descansados? Graças a Deus. E ainda bem que podemos encerrar este pequeno incidente. Que não passou disso, não é verdade? Não houve realmente nada entre si e essa senhora, pois não? Apenas aquilo que já tive a ocasião de lhe expor. E o padre não voltou a contactá-la depois desse dia? Não. E ela? Não voltou a contactar a si? Não, nunca. Sou marota. Vamos tratar de jantar? Olha, que acho que ainda há gelado espaço para mim. Porquê é que nunca mais fomos à piscina? Porque não? Chamas-a daqui, mirão de merda! Sou amigo do tio Tiago. Seria possível falar com ele? Diz pai muita coisa que não é verdade. Mas essa porcaria nunca vendi. Vendo mantas, lençóis, toalhas. Mas drogas nunca vendi. Eu nunca o disse. Eu limitei-me a perguntar se... Se eu vi alguém a vender drogas ou a comprá-las. Não vê, pois não? Não, não vejo. Até o resto é conversa. Não. Eu espero que não leve a mal eu ter vindo aqui falar consigo sobre isto. Porque eu prezo muito a sua amizade. Olha, vi ele com o rapsado. Dás boa noite ao seu padre. Então, tem passado bem, amigo André? Sim. Padre, o bem de uns ou o mal de outros. Se esta manhã vai para a frente, vai ser um caso sério. O bem de uns não se pode fazer à custa do mal de outros. Não é legítimo falar em nome do progresso e esquecer as ruínas que deixa ao longo do seu percurso. E porque o argumento do progresso é falso e é fraco. Aquilo que está hoje aqui a tentar para iludir a questão e justificar o injustificável é apelar ao nosso lado mais negro, aos nossos medos e preconceitos. Medos. Quem tem medo compra um cão. Os cães ladram, mas a caravana passa. Silêncio! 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 Isto é uma reunião da Assembleia Municipal para tratar de um assunto sério. Se querem ter uma discussão de taberna, é melhor porem-se a andar para lá. E bom ou bem, ou mal. Estamos entendidos? Agradeci ao seu padre que fosse o mais breve possível. Muito obrigada. Eu tentarei não me alongar muito. Ninguém pode ficar indiferente ao rastro de sofrimento que a droga deixa atrás de si. Às vidas que destrói. Mas o problema não pode ser resolvido através de bodes expiatórios, a quem é fácil apontar o dedo porque são diferentes,
Porque são gente que não faz cá falta. Até parecem alguns anjinhos. Não vendem droga, não. Não vendem, mas é pouca. Se vendem droga, há a polícia que vá lá e os prenda. Sim, no caso dessa acusação ser verdadeira. Porque ainda ontem eu estive no acampamento e não vi lá nada de anormal. E o tio Tiago, que todos vocês conhecem, garantiu-me nunca se ter metido nisso. Eu acredito na sua palavra. O mal é o tio Tiago. É o Rafa. O malandro esteve preso um ano, já anda na vadiagem outra vez. Eu sou um cigano, mas não sou um parvo. Sabiam que havia reunião e fecharam o tasco por um tempo para ver se me dava a volta. Silêncio! Não tem faltado aí gente a queixar-se da dieta forçada. Parece até quem tem muita razão de queixa é uma amiga do Sr. Padre. Última oportunidade para mudares de ideias. Ainda vais a tempo. Mesmo que não viesse ao circo, ao menos olhas para e saias um bocadinho. Não me está a apetecer. Lá tem um trapézio grande e meninas nos cavalos. A mãe tem dói na cabeça, não pode ir. Escusa de vir à ti, eu vou a pé. Só faltava mais essa. Até parece que é uma grande volta. E mesmo que fosse? Tive uma hora a secar a porta para isto. O meu signo bem dizia para não fazer viagens. Mas sabes o que é que me custa mais? São as tuas tretas. Essa história da carochinha que tu me vendeste. Eu não te vendi treta nenhuma. Ah, não? Tu não queres que eu me ponha a andar daqui para fora porque a tua filha pode vir a saber. Queres é me ver de costas e já. É, mas é porque o padreca já sabe. Quando acabar, diz. Não demores é muito que eu tenho mais que fazer. Não me abres? Já vai! Chega de conversa. Ah, mas é a volta. Parece que afinal o homem já não quer falar. O que é que seja dado deste dia? Não lhes dê satisfação de os deixar sem resposta. Não é por si, é por nós. E por eles, vê se lhes deixa alguma semente de juízo nas cabeças. Pode não servir de nada agora, mas mais tarde pode vir a dar fruto. É a sua vez de falar. A não ser que não queira. Lá vai ele chover no molhado. Nem a mim me convenceu, quanto mais aos outros. Estas boas intenções são muito bonitas, mas não há de comer a ninguém. Sim? Padre, faça favor, tenha a palavra. Então, é para hoje ou para amanhã? O mundo não é preto e branco. Nem sempre a razão está de um lado ou de outro. E nessas alturas é preciso sentir. Sentir o que é justo, sentir... Peço perdão. A coitadinha voou para fora do carro. E eu não pude fazer nada. Nada. A marota pôs-se a brincar. Tapou-me os olhos com as mãozinhas.
Depois vê-la ali no chão, cheia de sangue. Estou a operá-la agora. Vai tudo correr bem, se Deus quiser. Há de querer. Desde que aqui estou, está para ali pespacada, sem dizer palavra. Podia ir falar com ela. Dava-lhe um bocadinho de alento. De certeza que lhe fazia bem. Obrigado. Rezei muito pela sua filha e por si. Mas além de rezar, eu achei que de viver aqui. Não sei se percebi bem ou mal, mas senti que devia fazer. Se a minha presença aqui não lhe agrada, diga-me e eu partirei imediatamente. Mas pelo menos não faça de conta que eu não estou aqui. Pai, Senhor, o eterno descanso, os esplendores dos perpétuos. Descanse em paz. Um momento! Eu já vou falar com o seu padre. Boa noite, seu padre. Boa noite. Eu vim aqui falar com o senhor, porque a Helena foi lá comprar 50 contos de droga. Mas eu não estava lá. Foi o meu André que me contou. Se eu estivesse lá, não deixava comprar nada. Pela minha saúde. Eu sei quem foi comprar hoje à tarde e sei o que é que está a fazer aí dentro. Portanto, ou me abre a porta a mim, ou eu vou ter de chamar a guarda e vai ter de desabrir a porta a eles. Está-me a ouvir? Sente-se. Ah, não esteja com medo. Desculpe lá a confusão, mas hoje é dia de folga da criada.
Como sempre. Só fiz dois. Também não ia adiantar muito. Nunca ponho a cruzinha para segunda-feira. Eu compreendo a sua dor e o seu sofrimento. Mas não é desta maneira que vai arranjar uma solução. Vamos lá ver se a gente se entende. Em primeiro lugar, tem alguma coisa a ver com isso? Em segundo lugar, não falo do que não sabe. E em terceiro lugar, se está mal, mude-se. Não me chatei a cabeça. Em quarto lugar, não interessa. Já percebeu a ideia, não percebeu? Eu percebi que está perturbada e que tudo lhe parece negro e horrível. E que sente uma grande revolta. Não, não sinto. Não sinto nada. A gente começa a sentir alguma coisa. Melhor é deixar-me de conversas e passar aos atos. Não diga que vai. Das duas, uma. Ou se cala, ou se põe a andar daqui para fora. Se quiser chamar a polícia, chame. Estou nas tintas. Se não, até chamo eu. Digo que você entrou aqui pela casa adentro para fazer o seu alqui. Se lhe custa ver, é melhor fechar os olhos. Ou então vá ver se eu estou lá fora. Para mim, tanto faz. Só quero fechar as luzes um bocado e ficar aqui no meu cantinho. Se calhar o que vai acontecer a seguir vai lhe parecer um tudo nada estranho. Mas não se assuste, é mesmo assim. Desde que não veja a espumar pela boca e a tremer toda, é que está tudo normal. Isso também é normal? Às vezes. Vira as costas e é isto. Já nem um padre se pode confiar. Eu só fiz aquilo que achei que devia fazer. Passou bem. Eu não sei se devia dizer isto, mas aquilo que o padre deitou à rua. Eram duas colheres de açúcar mascavado. Qual era a intenção? Era para ver o que é que fazia. Para ver o que a casa gasta. Não foi para isso que eu vim. Não? Aqui então.
sozinho. Para que não sentisse que não tem ninguém. Sabe jogar à bisca? Acho que sim. Chega a sua cadeira um bocadinho para cá. Quem é a jogar? Acho que é a sua vez. E qual é o trunfo? Ouros. Vou já. São aquelas duas pessoas. Revisa. De graça te conheces com verdade os teus pecados. E sua misericórdia. Amém. Vai para a vila, vizinha. Sua
Cantam bem, pô. Cantas bem, mas não me alegras. Hã? Nada. Nada. Espera aí. Que se faça. Que se paga. Sim? Bem, então obrigado. Olha que a gente não gosta de esperar, hein? Se nós estivermos muito bem, se não, paciência. Estou descansado. Não, não, leve, leve. O mundo é pequeno. Men ne horia del petto raccendi. Si parla del tempo che fu. Que ninguém arreda de pé, porque o que vem aí a seguir é de arrasar. Oh, eu tenho, mas é a garganta seca depois de tanta gatinha. Oh, então venha lá mais uma rodada. Terminou. Vai, não é? O quê? Oh, vai para. Não pode ser, é só depois do leite desta noite. Um M grande, o magnífico coro de Vila d'Aires. Palmas para ele. Eu tenho vez que vir agora. Então, numa altura destas com êxito. Não, a sério, eu tenho medo de me ir embora. Não, não é que vir, não é para os olhos dele. Olha, boa noite, hein? Eu vou mesmo embora. Agora é que é. Boa noite, vão ficar sem fala. Aqui está ele, 15 de Portugal e as suas pataniscas. Boa noite, Vila d'Aires. Então, quem é o Sousa? O Sousa é o chamado self-made boy, rapaz que se fez a si próprio e teve que começar a bolir desde muito tempo em infância. Felizmente, a infância do Sousa passou-se num país onde há trabalho para todos, inclusive para as crianças. É claro que há quem chame isso. Boa noite. Então, vem cá ver a festa? Não. Vim às compras. Às compras? Acabou-se o açúcar. Acho que a esta hora já não há caminhonetes. Estou à espera da boleia dos vizinhos. Acho eu. Se não me deram já a banhada. Se quiser eu posso levá-la a casa. É perto, mas não tem a ver se noutro. Vai bem atrás? Não. Estou cheio de frio. Desculpe lá, não ligo, mas é que estou mesmo com frio. Faça de contas que eu não estou aqui. Vamos parar para ver?
Obrigada pela boleia. Sempre às ordens. Não quero entrar um bocadinho. É melhor não, já está a fazer tarde. É pena. Já me estava a fazer uma noite de bisca. Fica para outra altura. Hoje é melhor não. Porquê? Porque me está a ficar. Portanto, é melhor ir-me embora. Quer dizer que não vale a pena ficar para aqui insistir, não é? Só ia tornar as coisas mais difíceis para si e para mim. E não ia mudar nada. Se vai, não volto. Estavam muito lindos ali os dois. Quase que me vieram as lágrimas aos olhos. Puta que te pariu. É assim mesmo. Até dá gosto ver uma mulher que os tem no sítio. Eu não estou com pachorra, Patretas. O que é que tu queres? Calma, calma. Eu tinha que fazer para estes lados e resolvi juntar o útil ao agradável. Embora se calhar tu não precises. Depois destes anos todos sem um telefonema nem um postalinho. Mas o que lá vai, lá vai. Ah, trouxe-te um presentinho. Só há pouco tempo é que eu descobri que tinha saído. E como estava aqui ao pé de vir ver-te para matar saudades. Já me viste, não foi? Estou pronto a andar. Eu preferia que viesses comigo. E se não for? Eu vou ficar um bocado chateado. Tenho imensa pena. E como sou um bocado ciumento, eu vou ficar muito chateado com o Pedrego. Livra-te. Ouvi dizer que a tua filha estava no hospital. Um acidente, não foi? Não. Já não está. Está morta. Epá. Isso é que é mais chato. Pois é. Tu? Pois, eu já calculava. Não, não. Só de leve. Para te explicar a moral da história. Acho que é... Já se fazem. E para todos os que estão ansiosos por saber do nosso Padre António, tenho boas notícias. Enviou cumprimentos para todos e ficou muito contente quando soube que lhe tínhamos mandado reparar a moto e que ainda estava a trabalhar melhor que antes do acidente. Estava muito bem disposto por ter tirado o gesso e poder começar a fisioterapia. Que, aliás, será feita numa das melhores clínicas do país, especializada neste tipo de problemas, e de onde, se Deus quiser, sairá completamente recuperado. O padre ainda não respondeu à minha pergunta. Acerca do retiro em França, em janeiro. Está
Talvez seja o que eu preciso. Um retiro. Uma pessoa amiga lá da vila também me deixou uma chave de uma casa. Na praia. Caso me apetecesse me largar. O retiro é em janeiro, não é? É, ainda temos muito tempo. Mas o tempo é maroto, passa no instante. Ainda tenho que ir hoje ao seminário. Padre Jorge já deve estar convencido que me esqueci dele. Dê-lhe os meus cumprimentos. De facto, não há razão clínica para ele não ter alta já amanhã. Tal como não havia na semana passada. Pois. Mas apesar de eu saber e de agradecer a forma empenhada como tem tratado o nosso padre, a verdade é que não lhe encontro grandes melhores. O problema aqui do padre falado em estrito senso é não ter propriamente uma doença. Oh, caralho! Uma tristeza. Repriga boas famílias, meteu-se na droga, até já esteve presa. De vez em quando os pais lá conseguem andar com ela, convencem-na a fazer outra cura, mas depois lá volta tudo ao mesmo. Valha-nos Deus. Esqueces outra vez de tomar os comprimidos. É você e aquele, pintor. São os dois malandros. Boa tarde, padre. Não se preocupe. Só me quero confessar. Já nem sei bem a propósito. Uma daquelas noites em que eu já nem sabia que terra era, acabei por dizer que tinha estado de cana em Chaves. E ele perguntou-me se eu conhecia a Lena. Foi nesse momento que me fez luz na cabeça. Ela já me tinha falado nele. Tinha-me dito que ela era muita má onda e que só queria nunca mais lhe pôr a vista em cima. Mas eu pensei lá nisso. Passou-me uma coisa má pela cabeça. E acabei por lhe dizer onde é que ela estava e que andava metida consigo. Eu estava na merda, a culpa era vossa, portanto, é isto também feita. Para aí há uns, não sei, 15 dias. Até que os dois no Inox, uma discoteca lá no Porto. Quando ela me disse que a filha tinha morrido, senti-me tão mal, tão reles. Sério, padre, é sério. Eu estava lá quando lhe disseram que a filha tinha ido para o hospital, mas que não era nada de grave. Nunca pensei que fosse só para não a assustar. Nunca pensei. Mas nessa noite ainda continuámos a falar. E o que ela não contou deu para perceber. Para perceber que se foi embora com medo que o outro desse cabo de si e na volta, deu foi cabo da vida dela. Só se aguentar mandar para a aveia, como com ele nunca há falta, vai de abrir. Ainda pensei em dizer-lhe para vir comigo. O cabrão parece que adivinhou. Chamou-me de lado e disse que se me voltasse a ver à frente, ia ficar um bocado para chateado. Só isso. Mas foi o suficiente para eu meter o rabinho entre as pernas. Quase a pedir-lhe desculpa. E a pensar cá por dentro. Mas como? Mas como é que eu me transformei nesta pessoa tão egoísta? Tão reles? Tão cobarde? Só assim não tem perdão, pois não, padre.
voltar para si naquela noite para pedir desculpa da minha covardia. E a primeira coisa que eu ia dizer é... O que é que você só fala quando não der? Coscali, vem comigo ou deixa eu te falar sozinho, percebe? Agora. Vim falar consigo. Eu vi ao seu encontro. E em vez disso, fez-me fugir e não é isso que eu quero. Eu não tenho tempo para estas merdas. Quero ficar aí, fica. Eu tenho mais que fazer. Vem ou não vem? Fugir não leva a lado nenhum. As pessoas não fogem umas das outras, só fogem delas mesmas. Talvez seja por isso que você me vira as costas. Porque tem medo que eu lhe diga aquilo que você não quer ouvir de si própria. Medo? Eu não tenho medo de si. Tenho pena. Pena, percebeu? Não havia lugares à frente nem em segunda fila. Enfim. Há males que vêm por bem. Depois de não sei quantas voltas, quando finalmente encontro um lugar, começo a ouvir os teus gritos. Até pensei que tivesse acontecido alguma desgraça. Não, não aconteceu nada. Graças a Deus. Tanto escusas de fazer cenas. Aliás, ainda bem que apareceste. Eu estava a ficar enjoada da conversa dele. Padre, ponha-se a andar. É melhor ir pregar para outra freguesia. Não tem vergonha do que acabou de fazer? Não. Sabe o que é que o padre me faz lembrar e parar? Um filme que eu vi no outro dia na televisão. Gandhi. Acho que era assim que se chamava. O padre também viu? Cá para mim. Os ingleses foram muita pata. Não lhe deram o suficiente. Mas eu até percebo. Torna-se chato. Não dá louco. Então, padre. Hã? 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 Não quer dar um bocadinho de luta a ver se isto anima? Hã? Pousa-se, cara. A estar inquietinho que eu volto já. Isto não demora nada. Para o hospital. Não vale a pena. É melhor limpar a cara. Está cheio de sangue e não é boa altura para dar nas vistas. Não devíamos ter deixado ali sozinha a sofrer. Foi egoísta. Foi cobarde. Tinha juízo, padre. Eu não demoro nada. Olha, se vira e apareceu uma carrinha com dois gajos dentro. Apito, ponho o pé no acelerador e dê à sola. Ah, e reze para que não lhe deitem a unha.
Já estou despachada. Vou à minha vida e o padre vai à sua, enquanto é tempo. Boa noite e boa viagem. Mas eu vim ter consigo. Porquê é que não me fala? Mas porquê é que me vira às costas? Porque devem estar aí a aparecer os senhores que eu conheço e cheira-me que é mau dia para falar com eles. Já o tenho assim às suas conversas pelos cabelos. Já dei cunhada para este ditório. Não vale a pena ofender-me ou chocar-me, porque eu sei que é isso que esconde atrás das suas palavras. Mas o que é que quer? Quer dar comigo em doida, é? Desampar-me a loja. Se eu lhe quero fazer mal, quero-lhe bem. Quero-lhe muito. Já viu o absurdo disto? Diz-me uma coisa dessas a tratar-me por você. Mas isso não tem importância nenhuma. Pelo menos para mim, eu acho que para si também não. Mas eu não quero que pense por mim. Não vê que o problema é mesmo esse. Eu não sou tolinha, nem uma ovelhinha perdida. Eu não preciso do anjo da guarda. Eu sou o que sou. Eu não tenho vergonha e nem quero mudar. E eu não quero que mude. Eu quero estar consigo. Para onde eu vou, não é para onde o padre quer ir. Vou para aí enfiar-me num buraco qualquer onde ninguém me chateia a cabeça. E prefiro estar sozinha do que estar com alguém que está lá para me apontar o dedo. Está lá, mas não está comigo. Está a perceber? Foda-se. Vale o carro. Aquela porta está lá em cima. Vai para o traseiro. Quer estar contigo. Contigo. Sempre. Muito obrigado e desculpe tê-la incomodado a esta hora. Pois. E para si também. Boa noite, obrigado. Tens a certeza que sabes onde estás a meter? Onde? Esse sítio. Longe de tudo. Perto de ti. Thank you.
apaga essa merda. Não sabes o que é que perdes? Está um dia lindo. Não digas que és daqueles que andam para ir correr feitos parvinhos. Correr não, a nadar. E estás também lá fora que me lembrei de desafiar para dar um brilho. Deves eu ter apanhado só... Só por isso estamos temos longe. Para poder... Para poder descansar, para poder pensar na minha vida. Vou ter que ir andando. Mas olha, eu agradeço-lhe muito não ter falado sobre isto a ninguém. Deixa que quero que se ponha bom depressa, porque aquilo lá em Vila D'Ajo está cada vez pior. Olha, leia e veja lá se não se esquece da gente. Mas eu nunca me esqueço. São sempre presentes no meu pensamento e nas minhas orações. Padre, não me está a dizer a verdade toda, pois não? Só espero que não se esteja também a enganar a si próprio. Estava a ver que nunca mais se ia embora. Se calhar até teve pena não ficar cá a dormir. Não digas isso. Ao menos trouxe a merda da moto. Embora ainda me lembro de frio que apanhei a andar nela. Como é que é? Os padres não têm dinheiro para comprar carros? Não. Não tenho carta. Não disseste? Se os outros tivessem aparecido mais cedo. Logo se via. Não rolas bem na cabeça, tu. Ainda bem. Dia hoje? Acho que é sexta-feira. Dia 11. Faz amanhã 6 meses. Deixa-me ir sozinha. Não foste correr hoje? Não, está mau tempo.
O que é que te está a apetecer fazer? Não sei. É a tua vez de jurar. Qual é o... Tu? Onde é que me diz aquela merda? Estás a ouvir? Hã? Não sei se para de dizer onde é que está. Acabou-se. Acabou-se? O teu bocado ainda havia ontem. Foi à vida, meti o todo. E agora? Hã? E agora está na altura de mostrares o que vales. Acabou-se o cavalo, o taco também. Eu não posso sair daqui. Portanto, aguenta dar bronca. Ou então ficas à espera que te caia tudo do céu. Lá para o dia de São Nunca à tarde. Tens a certeza que não ficou mais um bocadinho? Mas tu ainda aí estás. Este material tem muita desvalorização. Ainda por cima, já tem aqui uma moçazinha. O máximo que lhe posso dar é 2 contos. E é só para não sair daqui sem nada. A nossa casa nem costuma trabalhar com estas coisas. Normalmente lidamos mais com artigos de ouro ou prata. Estou? Sim. Sim. É só um momento, se faz. Onde é que ele foi? Tu achas que nós ficávamos aqui especados se o víssemos passar? O que é que aconteceu? Ouvi o alarme. E quando saí, ainda vi o cabrão a sair do automóvel com o rádio. Se calhar agora está a vender lá os ciganos. Gozam connosco e a gente deixa andar. Qualquer dia estão a foder-nos as mulheres e nós a vermos. E depois ainda se vão ficar a rir da gente. Como é para si, vai a 10. Da boa e bem aviada. Tenha pés à sua frente e tudo. Este já estalou mais perto. Tarde nada está de chuva. Estás a olhar para onde? Chama-se daqui para fora, pá! Bora, pá!
ali um a fugir. Aonde, foda-se? Não estou a ver nada. Agarrem-me. Agarrem este cabrão. Não tem nada que fazer. Digam lá. Perdi um tio. Está dentro? É isto. Fora daqui. Esta terra é minha, é minha. Comprei-a com o dinheiro. E com muito trabalho. Aqui só entra que eu quero. Dá-lhe, dá-lhe. Embora, atrás dele, antes que ele se pisque. Vocês pensam que essas máscaras vos escondem? Podem ter a certeza que não vos escondem aos olhos de Deus. Como se mete isto, padre? É, ponha-se, mas é andar que não faz cá falta. Nem sequer são suficientes para se esconder de mim. Que vos conheço a todos. Vivos na igreja. Casei os vossos filhos. Ouvi as vossas confissões. E muitos de vós têm pecados bem piores do que aqueles sobre quem descarregam a vossa raiva. Essas máscaras não servem nada. Não escondem nada. Mas pelo contrário, mostram. Mostram a vossa vergonha. Quem não tem vergonha são aqueles que nos andam a roubar. Como aquele que me gamou o rádio. Foi o tio Tiago? Ele já vos roubou alguma coisa? Então por que lhe pediram? Porque me faz dar num ou no outro? Porque eles são todos iguais e todos da mesma laia. Porque mesmo que não tenham feito nada, eles são todos culpados. E por isso merecem castigo. É isso, não é? E a vossa culpa? Primeiro os põem de lado e depois acusam-nos de ser marginais. E a minha culpa? Sim. Porque eu também estou aqui e ninguém me obrigou a cá estar. E porquê? Para comprar isto. Sabem com o que é que paguei? Com tu? Tu e outros me ofereceram. Com o crucifixo que eu já não trago aqui. Portanto, se têm que bater em alguém, batam em mim. Que eu não tenho nem desculpa nem perdão. Vá. Então, me fazem um favor. Você saia, mas é da frente, senão ainda é o primeiro a levar. Se não te pões calmo, levas tu antes de dares nele. Ai, sim. E também bates nos outros? O primeiro que se atreva a tocar no padre não sai daqui pelo seu pé. Bom, isto não tarda que chove e vou andando. Não precisas da gente para nada, pois não? És homem que basta para sozinho dar cabo deles todos.
casa. Quanto? 5 gramas. Mostra. Tornaste para caraças. Eu estava a ver a vida andar para trás. Aconteceu alguma coisa? Não, não foi nada. Trazem-me com a chuva. Vê-se. Pareces um pintinho todo molhado. Valeu a pena. Um bom aspecto. Fechei o estoque. Como foste tu que foste buscar, tens o direito de ser o primeiro a ser servido. Hã? Que tal? O que é que achas? Parece-te bem? Não. Parece mal. Alô? Será que ouvi bem? Podes ficar com isto tudo para ti ou podes vir comigo? Vais onde? Vou embora. Para mim é que moço. Mas era mais fácil se viesses comigo. Qual é a tua? Chovi-se para outros miolos, foi? Eu mesmo quisesse, não podia para lado nenhum. Tenho a bofe e aqueles cabrões à perna. Oh, já te esqueceste? Acho que isso agora é... desculpa. Pô, caralho, mas há merda das tuas desculpas. Eu queria ver se fosse contigo. Para além disso, não quero sair daqui. Quero ficar aqui quietinha. Mas também não hás de ir longe. Quero ver quando tu começares a ressacar, a sério. Mas aqui caidinho de volta. Estou não. Eu disse que ia até ao fundo para te buscar. Não para ficar a fazer de companhia. Eu não quero morrer contigo. Eu quero viver contigo. Não fodas a cabeça. Vou dar uma volta que isso passa. Data de nascimento. 2 de dezembro de 59. Estado civil. Solteiro. Profissão. Profissão. Sacerdote. O senhor é padre? Há 12 anos. Então, o que é que lhe passou pela cabeça para se meter numa coisa destas?
Andar para aí espalhar a confusão, não pagar as dívidas. Já fiz pior. Ah, sim? Então conta lá o que é que fiz. Matei um homem. Matei um homem. Sim? Não é que te meteste? Passei o dia todo a ligar para os hospitais. Aquilo que eu te disse não era a sério. Tu nunca me fodeste a cabeça. A não ser agora. O que é que aconteceu? Porquê? O que é que fizeste? O quê? Olha, tu tens que sair daí depressa porque eu amanhã vou ser interrogado pelo juiz de instrução. E como não posso deixar de dizer onde estava, pois eu não sei se eles vão querer ir e recolher provas ou logo eles fazem, percebes? Isso foi tudo para quê? Porquê é que fizeste uma coisa dessas? Porque não quero que continues a arranjar desculpas para deixar ficar aí a morrer aos poucos. Porque eu gosto demasiado de ti. Olha, desculpa, eu vou ter de desligar. Pronto, olha. Até qualquer dia. A acusação voltou hoje a marcar pontos, sobretudo com o depoimento de uma testemunha que diz ter assistido a uma boa parte dos acontecimentos e garante que, apesar da viatura ter partido a grande velocidade, apenas ia uma pessoa lá dentro. Este depoimento vem uma vez mais contradizer a confissão do arguído e a tese da defesa, segundo a qual este homicídio é, de certa forma, justificado. Mas a esta tese continua a faltar o elemento mais importante, o testemunho de Helena Santos, um facto que a acusação, sempre que pode, lembra aos jurados, recordando que Helena Santos desapareceu precisamente na altura do crime e deixando no ar a sugestão de que o arguído possa ter cometido um outro crime, para além deste que é acusado. Resta esperar pelas testemunhas de defesa que começarão a ser ouvidas amanhã. Várias famílias ciganas de Vila Nova de Gaia decidiram ocupar um prédio de habitação social embargado há anos em Oliveira do Douro. É a mais recente reação ao relojamento ainda incerto dos ciganos de Francelos. Afinal, sempre tinha razão. Quer que eu vá lá consigo? Não, é melhor eu ir sozinha. E obrigada por ter vindo. Cemitérios, sozinha à noite, não é nada comigo. Já lá se convence de vir um bocado mais bem vestida. Em resumo, a senhora mantém, conforme declarou o arguído, que a vítima, depois de o agredir a ele e de o deixar quase inconsciente, a agrediu a si. Que lhe bateu várias vezes já dentro do túnel, até a atingir com uma pancada que a fez cair no pátio. E foi aí, quando a vítima, Hélder Nunes, aí a agredir de novo, que o arguído entrou no túnel a guiar o carro da vítima. Não é verdade? Sim, foi exatamente assim.
E foi em resultado disso, quando a vítima se pôs em fuga ao ver o carro, que se desequilibrou e caiu ao chão, tornando inevitável o atropelamento do qual veio a resultar a sua morte. Um atropelamento acidental, e que só aconteceu na sequência de uma tentativa de a salvar de uma situação desesperada onde a sua vida estava em risco. Foi assim que tudo aconteceu, não foi? Não. Não foi assim. Fui eu que matei o Helder. Era eu que ia conduzir o carro. Há uma questão para a qual eu não tenho resposta. Tem a ver com os seus motivos. Se é que eles existem, a sua aparição dramática não se trata apenas de uma manobra desesperada para confundir o júri. Diga-nos lá então, quais são as causas desse seu súbito arrependimento? Não foi por generosidade, foi por egoísmo. Eu tenho a certeza que o padre vai estar à minha espera quando eu sair da prisão. E tenho medo que, se for ao contrário, eu não tenha forças para esperar e me deixe ir ao fundo antes dele sair. Enfim, é a sua palavra contra todas as outras testemunhas. E a senhora já esteve presa, não esteve? E tem um longo historial de consumo de drogas, não tem? Eu sei que a minha palavra não vale nada se não houver provas. Mas há. E onde é que elas estão, essas provas? Trouxe-as consigo? Disseram-me que uma das testemunhas tinha visto o carro afastar-se a grande velocidade. Foi o que ele disse, não foi? Em linhas gerais, sim. O padre não sabe conduzir. Ele nem sequer tem a carta. Até a próxima.